Tá vendo? Aí, eu tenho 50 paradas aqui. Só que uma dica, mano. Anyway. Não, cara, tá de boa com ele pegar as coisas dele pra poder ir pra casa. Sim, cobrando. Cobrando. Agência, é cobrando, não? Quero mais. Well, actually, Cobrana would be nice, friend. What? How you know? You don't know? I don't know. The Belgian guy is going there. And this is Carnival. Rio de Janeiro. Ele falou, não, é.